abençoe a nossa escola, né? Amém. Irmãos, vamos ficar de pé um pouquinho, por favor. Aos Hebreus capítulo 4, verso 8 e 10. É oxalá que você não venha ter saudade desses dias, né? Às vezes a gente tem saudade dos dias que a gente tremia, né? Porque se Josué lhes houvesse dado repouso, não falaria depois disso de outro dia. O verso 8, não? Eu disse o versículo? Disse? Repetindo, verso 8 ao 10. Porque se José lhes... Josué, aliás. Se Josué lhes houvesse dado repouso, não falaria depois disso de outro dia. Portanto, resta ainda um repouso para o povo de Deus. Porque aquele que entrou no seu repouso, ele próprio repousou de suas obras como Deus das suas. Nós te damos graças, ó Pai, pelo que já recebemos nesta manhã. Essas crianças cantando, essa escola tão abençoada, com o irmão Carlos e agora o irmão Wilson Martins, vai nos trazendo essas lembranças tão gostosas, dessa maneira tão bem-humorada. E nós te suplicamos que cada um seja recompensado de uma maneira espiritual, material e física, em nome de Jesus Cristo. Vivifica a tua palavra em nossas vidas. Para a honra e glória do teu santo nome, nós te pedimos. Amém, Senhor. Amém. Podeis assentar-vos. Eu estou com uma linha, vou dizer, uma direção, né? De ir estudando com a igreja, pregando as sete eras da igreja. Nós terminamos o volume, o primeiro volume, a primeira mensagem, que é a revelação de Jesus Cristo. Agora, começamos domingo à noite sobre a visão de Pátimos. Vimos a cena de João, aquela representação de João lá na ilha de Pátimos, não é? Através do vídeo. Vocês estão lembrados do culto domingo à noite, domingo passado. Nós fomos do primeiro parágrafo até o parágrafo 8. E aí nós encontramos que João foi no Espírito. E encontramos uma advertência muito tremenda, que causa temor. Exame introspectivo. Você poderia chamar isso de ir no Espírito, de a totalidade da vida cristã? Isto quer dizer que aquele que não vai no Espírito não está na totalidade da vida cristã. Agora, continua o desafio. Se vamos viver como cristãos, temos que estar em seu espírito, porque fora disso não há meio. Aí, por último, nós vimos que o mundo entra no espírito das coisas do mundo e vivem em espírito mesmo. Agora temos aí o exemplo do carnaval. Já ponderamos aqui que
O ano todo tem uma atração comercial, religiosa, associada, política, não é? Esse foi o ano da emoção, o ano passado, de acontecimento político, do golpe que houve um em 64, agora um em 92, do Congresso, não é? Então, aquilo chamou a atenção da nação por... Esse é o caso extra, mas tem esses que são estabelecidos através dos séculos, partindo principalmente lá de Roma, do Concílio de Nicéia. Isso é bom a igreja ser conscientizada. Então, temos o... Blam, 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 blam. É aquela musiquinha toda a vida, né? Até vender tudo, Jesus nascer, entra o novo ano, cachaça, bebedeira, vinho, comedeira, glutonaria, sexo e coiseira. Aí entra o carnaval. Carnaval, se Deus tivesse que consertar o Brasil, consertar o mundo, a primeira coisa que ele faria nesse Brasil é acabar com o carnaval. Não é certo? A primeira coisa que ele faria. Mas aí vem uma sucessão de datas, porque agora o carnaval precede a quaresma e não vai poder comer carne e essa coiseira toda. Veja só como uma coisa chama a outra. Aí vem a paixão de Cristo, a sua morte e ressurreição. Depois vem as festas juninas. As festas juninas que são acompanhadas de lazer, de turismo, praia e coiseira, e essa coiseira toda, né? Sempre acompanhando até chegar de novo, blam, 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 blam. Assim passa o ano, sempre com fatos extras, não é? Agora, o mundo está no espírito. Eles estão no rock, no espírito. Cada congresso desse, convenção, encontro de rock que tem, é mais uma desgraça para o país, que vai marcar aquela nação. Cada carnaval é mais uma desgraça que vai marcar aquela nação. É mais um degrau, ou degraus que se desce. E quer conserto. Quer pão, quer abundância, quer... não quer crime, não quer estupros. Então, por último, ele termina dizendo: nosso espírito é limpo, é novo, é verdadeiro, é tranquilo, e sério. O seu espírito, como cristão, deve ser limpo, limpo em todos os seus aspectos, né? Novo, verdadeiro, tranquilo e sério. Porém, não obstante, cheio de gozo. Gozo do Senhor, alegria da alma, da salvação. O cristão deveria estar mais exuberante, mais alegre, mais feliz e cheio de prazer no Senhor, do que o mundo quando saboreia as delícias de seus prazeres. Tanto os cristãos como o do mundo são humanos. Se as pessoas não podem ver um jogo de futebol sem se emocionar no momento do gol, das jogadas,
Então parece que ela não tem muita ligação com aquilo. Aquilo não é realmente uma coisa importante para ela. Ela não tem que necessariamente pular, gritar e quebrar as coisas. Uns manifestam-se de uma maneira especial, né? Extrovertida, mas outros estão sofrendo ali dentro aquela emoção. Tinha um repórter que dizia: aguenta, coração. Ele dizia: aguenta, coração. Então, todos, tanto os cristãos como o do mundo, são humanos. Ambos têm emoções. A diferença é que o coração e as emoções do cristão estão inteiramente no Senhor da glória e seu amor, enquanto o mundo satisfaz a carne. A diferença está que o mundo vive em função de satisfazer exclusivamente a carne. O mundo quer todos os recursos, como o telefone, a televisão, o carro, a boa casa, a boa cidade, a informática de um modo geral, todo o sistema para dar ocasião à carne. O cristão poderia usar de todos esses sistemas para dar ocasião ao Espírito. Usar o avião, o carro, o telefone, o rádio, a televisão, as leis que Deus criou, para entrar no Espírito, para estar no Espírito, para emocionar no Espírito, para chorar no Espírito, para aperfeiçoar a sua fé, para entrar mais em Cristo. Tudo bem. Agora a Bíblia diz que João estava no Espírito, que não era o Espírito dele, do homem, João, mas no Espírito do Senhor. Ele estava no Espírito no dia. Agora já vem um detalhe muito importante. No dia do Senhor. Isso quer dizer, no dia do Senhor, João estava no Espírito. E João estava no Espírito no dia do Senhor. Porque ele não estava no Espírito somente nos dias anteriores. Mas ele estava no Espírito no dia do Senhor. Isso quer dizer, nós já vamos tirando antecipadamente uma grande mensagem. Porque você tem aquela oração, você ora: Senhor, me guarde para a hora da aparição do Senhor. Porque lá no sermão profético, Jesus praticamente falou, foi isso: você vigia porque você não sabe a que hora o ladrão vem, e essa coisa assim, não é? Aquele sermão profético dele mesmo, para a sua igreja, para nós, para você. Isso quer dizer, você deve ser apanhado, encontrado no meu Espírito, no meu dia, você ser encontrado no Espírito, no meu Espírito. Em verdade, aqui não está um versículo que causa contenda. Digo, corrigindo. Aqui está um versículo que causa contenda. Causa. Não deveria ser assim. Porém, alguns simplesmente não podem ver o que realmente diz a palavra. A questão de estar no Espírito no dia do Senhor. Então ele vai estudar aqui o que realmente significa esse dia do Senhor.
Em primeiro lugar, encontramos as pessoas boas, ou algumas pessoas boas que interpretam o dia do Senhor como sábado. E para eles é o sábado, o dia do Senhor. Então eles têm que ser encontrados no dia do Senhor, quer dizer, no sábado, no Espírito do Senhor. Há outros, no entanto, que interpretam o dia do Senhor como domingo, o primeiro dia da semana. Porém, não poderia ser qualquer destes dias ou mesmo os dois juntos. Não. O dia do Senhor não se refere a sábado, a domingo, a nenhum dia do mês, nenhum dia do ano, nenhum dia da semana. Quando João estava no Espírito, recebendo aquelas visões por um tempo de 2 anos, veja, em realidade, para compreender melhor a frase, eu intercalei aqui com... Não, porém, não poderia ser qualquer destes dias ou mesmo os dois juntos. Quando João estava no Espírito recebendo aquelas visões por um tempo de 2 anos, ora, ele estava no Espírito durante 2 anos. Então já não estava se referindo a um sábado ou a um domingo. Em realidade, o que sucedeu foi que João foi levado no Espírito, transportado ao dia do Senhor. Ao dia do Senhor. Esse dia está por vir. Ele está por vir. Mas como ele foi lá antecipadamente, através da êxtase, através das visões, então ele estava naquele dia. Esse dia que ainda está por vir. A Bíblia fala do dia do Senhor que está no futuro. E João agora está vendo as coisas daquele dia futuro. Para melhor entender, João estava vendo as coisas do futuro, daquele dia futuro. Entretanto, para fixar nossas mentes, discorramos exatamente o que é o sábado hoje. Aí vem a coisa. O sábado, como conhecemos, assim, eu por minha conta, eu abriria um parêntese. Ou parênteses aqui, e diria, para começar, o dia do Senhor, não se referindo propriamente ao dia da vinda do Senhor, da aparição do Senhor, mas 1000 anos é um dia, o milênio é um dia do Senhor também, não é? Nós podemos aplicar sem nenhum medo de errar. Então, isso tira aquilo que herdamos como tradição dos nossos pais. A idolatria. A idolatria leva a idolatrar a Jesus, que é pecado, Jesus não é ídolo, mas a mãe da idolatria fez de Jesus um ídolo. Para depois ter mais ídolos, essa série de ídolos. Dos apóstolos, dos santos e coisa assim. Inclusive, idolatrando dias. Ah, se comer carne a partir agora na quaresma é pecado. E o dia da sexta-feira, então, sexta-feira santa é um dia idolatrado. Enfadonho para Deus. De acordo com as profecias de Isaías. Mas vamos a esse fato aqui do dia sábado. O sábado, como conhecemos no Novo Testamento, não significa guardar um determinado dia. Não temos mandamento algum de preservar o sábado
para o sábado. Nem tampouco temos mandamento para preservar o primeiro dia da semana, que é o domingo. Aqui está a verdade sobre o sábado, que quer dizer repouso, Hebreus 4, 8, 10. Aí entra isso que nós lemos. Porque se Josué lhes houvesse dado repouso, o dia de repouso, não falaria depois disso de outro dia. Ele já tinha dado o dia do repouso, como é que ele ia falar em dia de repouso depois disso? Portanto, resta ainda um repouso, preservação do sábado, para o povo de Deus. Resta um repouso, bem entendido, o sábado sempre foi para o povo de Deus. Começando, ele foi de Deus. Ele fez, vejamos, ele trabalhou 6 dias, dizendo haja, criando o céu, criando tudo que há debaixo do céu, na terra, criando tudo isso, e ele teve o seu sábado, que foi o sétimo dia, ele repousou no sétimo dia. Então aquilo foi repouso, significava realmente descanso. Porque aquele que entrou no seu repouso, ele próprio repousou de suas obras. Então sábado é para o povo de Deus, porque o povo que não é de Deus não tem sábado. Isso quer dizer, não tem repouso. Não tem repouso aqui, nem do outro lado. Quando morre, vai para a quinta dimensão. Vai aguardar o dia de juízo num pesadelo terrível. Não tem repouso. Agora você, nós precisávamos, quer dizer, nós precisamos nos beliscar a nós mesmos, nos dar uma sacudida. Você já pensou o que significa viver eternamente sem repouso? Se o próprio Deus repousou de suas obras? Se todo mundo precisa de descanso? Se todo mundo cansa? Se todo mundo enfada, se desvanece, não precisa de um repouso? É claro. Então o inferno seria justamente uma falta de descanso, uma falta de sábado. Está vendo como a luz vem vindo? Inferno significa falta de sábado. Falta de repouso, falta de descanso, falta de poder repousar o seu espírito, porque paz não é outra coisa senão tranquilidade de espírito. Isso põe a gente religioso na linguagem do irmão Brana, não é verdade? Vocês que estão destacando, destaquem isto. O inferno significa exatamente uma falta de sábado, falta de repouso, falta de descanso. Me dá vontade de falar, mas eu já sei que ele vai falar aqui na frente, vamos deixar para lá aquilo que Jesus disse. Ouviu você a frase chave na última parte do versículo 10? A frase-chave. Tem sempre uma frase-chave. Deus repousou de suas obras. Ele próprio, como Deus, repousou de suas obras. Deus deu aos israelitas o sétimo dia para seu sábado. Isso sim,
em comemoração de sua própria obra, quando ele criou a terra e tudo que nela está, e então cessou de criar, cessou o seu trabalho. Ele cessou de seus labores, ele repousou. Agora, estava muito bem dar um sábado de repouso a um povo que estava todo unido, reunido, não é? Num lugar, a um mesmo tempo, para que todos pudessem guardar um só dia. Porque se é um dia, veja só, se a coisa se refere exclusivamente a um dia da semana, então como vão fazer os sabatistas do Japão? Porque aqui é sexta-feira, aqui agora é domingo, lá deve ser sábado ou deve ser segunda-feira, não sei exatamente. Então haveria um desencontro muito grande. Agora, Deus deu um sábado para um povo que vivia no mesmo lugar, reunido no mesmo lugar, sob as mesmas circunstâncias, sob a mesma promessa, sob a mesma língua. Veja, que luz tremenda. Eles estavam reunidos num lugar ao mesmo tempo, todos juntos ali. Ah, eu tenho que adiantar. Isso realmente fala de que esse repouso eterno é para um povo que está no mesmo lugar. Esse lugar é a palavra. Esse lugar é a mensagem. Esse lugar é Cristo. Aí as organizações, as alas religiosas caem por terra. Você tem que estar num só batismo, numa só fé, num só Senhor, num só Deus. Vejam, para que todos pudessem guardar um só dia, teria que estar no mesmo lugar ao mesmo tempo. Hoje a metade do mundo está em luz, enquanto a outra metade está em trevas. Assim sendo, não serviria. Porém, isso é somente um argumento do natural. Vejamos, ele sabia colocar as coisas, está vendo? Isso é um argumento do natural. Vejamos o que nos diz a Bíblia acerca deste sábado de repouso. Porque aquele que tem entrado em seu repouso, este tem entrado, entre aspas, destacando, entrado, não significa somente entrou no, mas permaneceu no. Não somente entrou, mas permaneceu, ficou. É permanente. Não são 12 horas. Ou 24 horas, seja o que for. Permaneceu no descanso. Permaneceu no sábado. Ele é permanente. Ele não tem apenas 12 horas. Isso significa repouso eterno. O que se pode oferecer para mulheres e homens que saem de suas casas, que tiram dinheiro de seus bolsos, que dizimam, que ofertam, que deitam e dormem, levantam, comem, trabalham, crendo numa igreja, crendo num pregador, crendo num líder? O que se pode dar de segurança para
para pessoas tão sinceras, tão humildes, que creem como entre a vida e a morte no que se fala para elas, no que se ensina para elas. Irmãos, eu preguei, parece que foi lá em Curitiba, lá em João Pessoa, na Paraíba. Me lembro que isso ficou marcado entre os pastores em palestra interna. Nós não precisamos de nenhuma tonteria para sustentar o povo, para alimentar o povo. Nós não necessitamos. O irmão Brana suou, o irmão Brana chorou, o irmão Brana leu várias Bíblias, inclusive de versões diferentes, noites e noites, não procurando coisas novas, engenhando, porque as coisas vinham para ele sem ele procurá-las. Ele leu a história, ele trabalhou incessantemente, ele sofreu demais. O homem que tem as visões, que pode enxergar o que o irmão Brando enxergava, sofre demais. O homem que pode olhar, às vezes, para uma filha, um filho, e discernir, sofre demais. E não consegue enganar-se a si mesmo, deixar-se levar pelo afeto paternal. Está comendo com um irmão amado e sabendo. Esse homem sofreu demais. Para nós termos tudo prontinho aqui, ó, tudo prontinho. Darmos ao luxo. Podemos dizer isso. De orar, dizer: Senhor, me dá a mensagem que teu povo precisa hoje. E na prateleira, fechar os olhos e tira a mensagem e abre onde abriu. É a mensagem para o povo naquele dia. É o conforto, é a segurança. Se o mundo pode apertar um botão e um computador dá tudo para ele ali na hora. Nós temos em paralelo o maior recurso espiritual que já houve nessa terra. Eu me sinto animado. Eu me sinto confortado sentado ali, que eu vejo vocês passando e entrando. É um alimento para mim. É um alimento. Crianças, bebezinho no braço, gestantes, velhos. Cada pessoa que aponta ali é uma mensagem. É uma mensagem. Nós estamos gozando da maior segurança, aliás, a única segurança. Para mim, o Salmo 91 é isso. O Salmo 91 não é reza para de pendurar no pescoço, pregar de trás da porta. O Salmo 91 é isso: aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. É certeza, é confiança. Porque no que é verdadeiro nós estamos. Isso é a nata, é a gema da verdade. Cada irmão, cada irmã que parte aqui é uma irmã. É um irmão, é uma alma que faz festa lá do outro lado.
cada um deles. É um repouso eterno. Aí é onde você deve admitir aquilo dentro de você. Qualquer mal que você receber aqui, seja de quem for, seja de mim, ofensa, seja de diácono, seja de irmã, irmão, moça para moça, rapaz para rapaz, seja qual for o mal, você guarda isso, guarda isso, guarda isso, põe isso como lema. Você responde lá dentro de você mesmo. O bem, quer dizer, o mal que você me faz não é maior do que o bem que você me fez. Porque nós não podemos viver como povo nessa dimensão sem fazer mal, sem ofender, sem machucar. O irmão Brana disse, ele chegou a dizer assim: eu tenho errado e você às vezes tem sido tropeço para as pessoas. Mas eu diria para ele, por qualquer mal que ele fizesse, o bem que tu me fizeste é muito maior do que qualquer mal que tu me possas fazer. Por quê? Porque quando você estiver lá, ontem eu encontrei uma família amada lá no supermercado, e a irmã disse assim: foi bom ver o senhor aqui. Depois de noite, foi hoje de manhã, estava lembrando, meditando, disse: bom vai ser quando nós nos encontrarmos lá. Amém. Aí que você vai ver. Porque quando a gente está num país lá fora, que encontra um brasileiro, não precisa ser conhecido, não tem nada não. Bastou falar português, pronto. Eu não encontrei lá esse doutor Batalha de São Paulo, no Hospital de São Paulo, lá em Nova York. Ah, foi ele e a esposa dele, aquela alegria, aquela atenção, até exagerada. Quando estava viajando de Düsseldorf para Paris, oh meu Deus, é difícil, né? A mamãe falava: esse menino não tem jeito para ele não. Aí eu botei um gravador que vinha trazendo, eles puseram no piso lá do avião, a bordo. E estava falando em francês e alemão lá, para mim estava xingando um outro, né? Um casal que estava na minha frente virou assim e falou em português, né, claro. Escuta, o senhor está... O senhor é... Não é o senhor que não está falando, não é com o senhor, não? Eu falei: o quê? Ele está falando, avisando que um gravador que estava aqui foi levado lá para baixo com as cargas. Não estava mais no corredor aqui, a bordo. Aí foi aquela identificação, ele é um casal de carioca, né? Carioca, lá do Rio de Janeiro. Mas que coisa boa encontrar nesse mundão de meu Deus uma pessoa que fala a mesma língua, que tem os mesmos costumes, não é? Da mesma nação. Porque você sabe uma coisa, você fica cansado, a mente vai cansando tanto, e você tem fome de ouvir a sua língua. Você fica com fome de comer a sua comida. O nosso feijão com arroz aqui, que cria valor, é lá. Ai, que saudade! Não é certo? Agora, você já pensou lá do outro lado? Se foi bom, irmã, me ver aqui no mercado e lá do outro lado. Se é bom nós vermos um irmão, uma irmã aqui, encontrarmos assim de uma maneira extraordinária, e do outro lado? Lá no repouso. Repouso eterno, do qual o sétimo dia é somente um tipo. É um tipo. Sete significa consumação. Não vai criar tonterias em torno de número. Número é para a Bíblia. A numerologia de Deus é para isso.
Então, 7 é consumação. 8 é o primeiro dia de novo. 8 é o primeiro depois do 7. Sem o primeiro depois do 7, não se teria o próximo 7. A ressurreição de Jesus foi no primeiro dia da semana, concedendo-nos vida eterna e eterno sábado, o que justifica a nossa fé. Aconteceu no primeiro, não foi no 7º. Aqui nós não vamos estudar o outro lado, porque eu não quero fugir também muito da linha. Mas o irmão Brandon, ele não comprava, ele não vendia, ele não fazia, e repreendia mesmo severamente quem fizesse coisas que não deveriam fazer, que podiam ser feitas durante a semana, no domingo, no primeiro dia da semana. Mas, no entanto, veja como ele encara, como ele destaca. Ele diz que fazia isso que a igreja deve fazer em honra a esse triunfo de Jesus. Porque ele triunfou, justificou a nossa fé no primeiro dia da semana. 1 Coríntios 15. Paulo disse que a justificação da nossa fé é a ressurreição de Cristo. Então, ela parte daí. Então, vemos por que é que Deus não nos pôde dar um certo dia da semana como um sábado, repouso. Temos entrado em, e estamos em, e permanecido em. Se lembra de Raabe? Ele disse: Raabe perdeu misericórdia, alcançou a misericórdia e ficou debaixo da misericórdia. Permanecido, ficado ali em nosso repouso, o que Israel não pôde fazer, definitivamente. Israel entrou em um conflito, porque Israel guarda o sábado realmente. E ao ser espalhado pelo mundo, ele caiu numa dificuldade terrível. Porque aquele judeu verdadeiro, aquele israelita verdadeiro, ele sabia, bom, aqui é sábado, e lá? Então ele tem seu calendário. Porque Roma mudaria os tempos, até os dias, de acordo com a própria Escritura. Ela mudaria os tempos e os dias. E daí então veio esse calendário gregoriano. Nós temos um trabalho sobre isso aí. Então, veja. O que Israel não pôde fazer, tendo somente uma sombra da verdadeira substância da qual nós gozamos, sendo que eles encararam isto da forma que eles deveriam encarar. Isso que é importante. Por que voltarmos a uma sombra, quando hoje mesmo temos a realidade? Eu costumo dizer o seguinte: lá no Velho Testamento, santificado seja o teu sábado. No Novo Testamento, Jesus diz: santificado seja o teu nome. Porque quem santifica o nome, está santificando o sábado, porque o nome é Senhor Jesus Cristo. Eu já disse isso aqui, lá em Brasília, uma vez, pregando num culto de quintal. Nós tínhamos culto de quintal. Era festa realmente espiritual, não é? Na festa para simplesmente para do outro lado, não. Era culto de quintal. Então, um irmão dirigente lá, ele gostava de ler a Bíblia antes, e ele leu os 10 mandamentos.
Mas quando ele chegou no sábado, ele pulou. Ele saltou. E eu falei, quer saber de uma coisa? Eu vou pregar justamente onde ele saltou. Mas não temos por quê esconder a mensagem do irmão Brana, porque ele fala do colar, que deu um colar para a mulher dele. Tem pastores que têm essa... Não, isso aí não pode ler para a igreja, não. E outras coisas. Há pastores que têm que esconder aquilo. Só quer pregar a televisão e a saia curta e o corte do cabelo e essas coisas todas. Não, não é assim. Não precisa esconder nada. Por isso é que nós procuramos ler a mensagem, entregar a mensagem para o povo. Você tem ela lá. Acabou. É ela que vai responder para você. O pastor da noiva não chama Joaquim Gonçalves, é William Branham. Lá naquela visão lá, veja se eu apareci lá. Nenhum dos pastores, nem Timóteo não apareceu lá, foi Paulo. Foi Paulo que apareceu, nem o próprio Pedro. Pode olhar ali nas eras. Eu não sou digno de desatar as sandálias dos pés dele, né? Isso não é demagogia. É verdade, vocês sabem que é verdade. A maneira de receber esse repouso, o contínuo sábado, é pelo convite de Jesus. Agora, ele disse em Mateus capítulo 11, verso 28 e 29. Veja, você veio, nós cansamos. Nós nos cansamos, sim, perfeitamente. Se você quer saber, a gente cansa até de ouvir a voz da gente. E quando você fala, estou cansado, todo o sistema nervoso consente que você está cansado. Então ele diz, vinde a mim todos os que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim e encontrareis descanso. A preservação do sábado, não um dia, mas isso significa vida eterna, sábado, para as nossas almas. Você pode descansar o quanto for o seu físico e os seus sentidos aqui na terra. Você nunca terá descanso se não tiver vida eterna. Não importa quanto tempo tem estado você caminhando sob sua carga de pecado. Ainda que sejam 10 anos, 30 anos, 50 anos ou mais, venha com sua vida cansada. E você encontrará seu repouso. Você vai ficar seguro, descansado, porque aquele que habita no esconderijo, não é uma caverna, uma gruta que você visita ali, tem uma água gostosa, fria, límpida, cristalina, e você tira fotografias lá e coisa e tal, filma, e depois vai olhar aquilo, de vez em quando, e suspirar, falar, ah, se eu pudesse estar lá agora. Não, não é como Davi suspirando pela fonte, não. Você habita nela, você mora nela. Você está nesse repouso. São muitas pessoas que às vezes chegam a ter tristeza de terem que voltar para casa. Enquanto muitos estão pelejando para chegar a hora logo da sirene tocar, a campainha bater para
fechar as portas do comércio, da indústria, para ir embora para casa. Outros, às vezes, ficam até torcendo para o relógio não passar. Chega lá em casa, é rixa, é contenda, é falatório, é nomes e coisa. E quando vem para a igreja, então? E não, pastor, o senhor devia ocupar mais tempo nos cultos. Está muito curto. O pastor Elias falou aqui, mas nós estamos... De repente a gente olha lá, o tempo já pagou, já acabou. Para ler, estudar 22 parágrafos é o que tinha que fazer agora. Pelo que eu já vi, já não vai dar. É. Mas esse repouso você carrega em você mesmo, é vida em si mesmo, né? Agora você veja, que é exatamente aquele repouso que Jesus dará. Ele está fazendo uma pergunta. Que é exatamente aquele repouso que Jesus dará? Isaías 28, 8, 12. Porque todas as suas mesas estão cheias de vômitos e de imundice. Não há nenhum lugar limpo, quanto mais espírito limpo. A quem, pois, se ensinaria a ciência? E a quem se daria a entender o que se ouviu? Ao desmamado e ao arrancado dos seios? Porque mandamento sobre mandamento, mandamento sobre mandamento, regra sobre regra, regra sobre regra, um pouco aqui, um pouco ali, pelo que por lábio ou lábios estranhos e por língua ou outra língua falará a este povo, a qual disse, este é o descanso, sábado, dai descanso ao cansado, ou a preservação de seu sábado. E este é o refrigério, mas não quiseram ouvir. Eu me lembro agora, a minha avó teve uma vida muito, assim, muito sofrida. Para começar, eles vieram da Bahia a pé. Eles tinham uma placata de couro no pé, já a placata quando o baiano andava, um apacata, um vintém, um apacata, um vintém, um apacata, um vintém. Que era o dinheiro de então, um apacata, um vintém, um apacata, um vintém. Ora, sofreu muito. Respeitando a memória, meu avô era um homem do coração mole, mas um caboclinho difícil, custoso. Ainda deu para ser jogador e mulherengo. Agora, ela com 8 filhos. Porque naquele tempo, quando as mulheres diziam, ih, dona, ainda bem que você tem só 8, hein? Era assim. Vocês estão brincando? Não é brincadeira, não. Ainda bem que você tem só 8, você já pensou? Porque a média era 13, 14, 15, 16, 17, 18. Era por aí. Mas dona Ana, ainda bem que você só tem 8. Ah, eu fiquei sabendo que a irmã Sara do irmão Bruno tem 8. Mas como sofre, né? Como sofre. Às vezes tinha dia que tinha água, sal e farinha para cuidar de 8 crianças. Mas, irmãos, você sabe que quando a gente está falando das pessoas, aquela atmosfera que acompanhou elas fica ali sobre a gente. Por isso o profeta diz, fale boas coisas. Tem tanta coisa boa para você falar. E aquilo te acompanha. Mas que coisa marcante, marcante mesmo. Ao terminar sua vida, quer dizer, quando ela já estava lendo a Bíblia com a lamparina,
enfumaçando a Bíblia, eu me lembro perfeitamente que ele estava tão agarrado a ela que eu nunca vi uma pessoa tão triste, tão amargurada, que marcou a mente de uma criança como o meu avô me marcou. Você tome cuidado, porque depois que a mãe morre, o pai morre, o marido morre, a mulher morre, é que essa marca vem. Quando o médico fala que não tem mais jeito, você toma cuidado. Você ama loucamente sua mãe e matando sua mãe aos poucos. A hora que o médico disser que não tem jeito mais, você vai ver. O que, que significa aquilo para você? Mas aquilo me marcou mesmo. Tem coisas que te marcam. Eu nunca tinha visto meu avô chorar na vida. E aquelas lágrimas teimosas, correndo, não pingando, correndo pelas barbas brancas. É, ficamos sem sua avó. Mas acontece o seguinte, que Deus não queria daquela forma. Deus queria de outra forma. Me lembro que meu tio, o mais velho, morava aqui, chegou lá com um remedinho chamado Carnegan. Gotas, coração, sei que foi lá, desculpa de Deus. A velha se pôs de pé, daí uns dias estava forte de novo. E o resultado? Ela continuou lendo sua Bíblia, decorando salmos, citava textos de cor, como quanto a mim já estou sendo oferecida por templo, por sacrifício de expiação. Decorava hinos, quero Salvador comigo. Resultado, usava-se tirar fotografia, né, do caixão. Ele foi primeiro que ela. Ele foi primeiro que ela e tem a fotografia dela ao lado do seu caixão. Tem? Quando ela estava fazendo termos, falava assim, porque a pessoa não morria igual frango de granja hoje, não. É custoso a pessoa morrer. Fazia termos e termos e termos. Naquela angústia, o ar já faltando, ela recitando: Timóteo, Paulo falando a Timóteo, quanto a mim já estou sendo, o tempo da minha partida se aproxima. Pelejei uma boa peleja, acabei a carreira. Gente, foi a primeira pessoa que eu vi morrer na minha vida. Mas que coisa mais linda, mais bonita. Os filhos ao redor, de uma maneira assim, patriarca. E um deles, que era um líder, que é vivo até hoje, dizia: descansa no seio de Abraão. Descansa no seio de Abraão. Descansa, mamãe. Descansa. Ninguém pedia mais para ela viver, não. Descansa, mamãe, no seio de Abraão. Ela foi indo, e eu estava olhando pelas gretas entre eles. E eu queria ver. Eu queria ver. Medo, como eu tinha de defunto, acabou-se o medo. Eu vi ali que ela descansou, e aquilo marcou. A sua vida está marcando sua filha, seus filhos. Marca, timbra. Porque todas. Não, aqui nós já lemos. Aqui está profetizado em Isaías, se cumpriu. Repetir só o último aqui. Ao qual diz: este é o descanso, sábado. Dai descanso ao cansado. Ou a preservação do seu sábado.
E este é o refrigério, este é o refrigério. Mas não quiseram, mas não quiseram. Aqui está profetizado em Isaías, e se cumpriu como que 700 anos mais tarde em Pentecostes, quando foram cheios do Espírito Santo, exatamente como disse que seriam. Agora pergunta-se, Israel estava lá no Pentecostes? Não quiseram. Eles estavam lá, condenando-o porque ele havia curado no sábado. Este é o verdadeiro sábado que foi prometido. Então, quando foram cheios do Espírito Santo, deixaram suas obras mundanas, suas coisas do mundo e seus caminhos pecaminosos. O Espírito Santo tomou conta de suas vidas. Eles entraram no repouso. Se o Espírito Santo tomar conta de sua vida, você está repousado. Ali está seu repouso. Esse é o seu sábado. Não é um dia, nem um ano, mas uma eternidade. Cheio, abençoado no Espírito Santo. É você cessando e Deus operando. É Deus em você querendo e efetuando sua boa vontade. Eu quero lembrar aqui, incluindo a minha irmã, o que eu tenho na Bíblia de minha mãe, capítulo 2, verso 10. Está escrito com sua própria letra. Não é essa que ela está guardada. A meus filhos. Miqueias capítulo 2, verso 10. Eu tenho que parar aqui, mas eu quero dedicar isso também para vocês. Passar isso para vocês. Naquele mesmo espírito que ela escreveu a meus filhos, e pôs a data lá. Levantai-vos e andai, porque não será aqui o vosso descanso. É claro que o profeta aqui está falando sobre o descanso físico. O cessar das obras não será aqui. O labutar com o pecado, contra o pecado, não é aqui. Porque não será aqui o vosso descanso. Por causa da corrupção que destrói, sim, que destrói grandemente. Deus abençoe. Você é um pregador do Evangelho também, e você está aqui por uma boa causa. Você não está doente, você está em necessidade e você quer um avivamento pentecostal para começar em sua igreja. Todos nós queremos isso. Vamos todos ficar de pé por um avivamento pentecostal.